E aí galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. Bom galera, dessa vez aqui trazendo uma série nova pro canal. Eu tô trazendo o modo carreira com um time da segunda divisão da Premier League. É o Stoke City, é um time que eu gosto muito, tá ligado? Um time que tem tradição, que já foi um time muito forte. E mano, eu quero fazer ele se tornar um dos times de pontas, entendeu? Mano, eu quero fazer ele ser um dos mais fortes, ganhar a Premier League, ganhar a Champions até o final desse ano. E é minha meta. Vamos ver os objetivos. Popularidade do manager é baseada no seu desempenho e na conclusão de cada um dos seus objetivos. É, Emirates Cup, chegar aos 16 avos, fácil. É, lutar para subir de diversão, fácil. Promova um jogador da base para o time principal na mesma temporada que ele subiu o objetivo. Tá, fácil também. Categoria de base, exposição de marca, desde 3 temporadas... Tá, fácil. Nenhum. Sucesso nacional. Tá, fácil. Fácil, fácil, fácil. A gente consegue fazer tudo. Vamos conhecer o elenco, tá ligado? Eu conheço alguns jogadores. Mano, tipo o McLean. Mano, ele é bom demais, ele é bom. Esse atacante, o Volks, ele é alto e forte. Ele é um atacante bom. Esse ponta também é bom. O Allen é bom. Então tá bom, de time, né, não tá tão fraco de elenco. Só eu tenho que trocar esse lateral, porque ele é muito lento. Eu não curto lateral lento. E esse daqui também é um lateral lento. As laterais é bem lentas, então a gente tem que fazer de tudo para melhorar as laterais, beleza? Mano, eu não vou jogar com... pelo negócio, pelas habilidades. Eu quero buscar uns laterais mais rápidos, né, mano? Porque senão eu vou ficar tomando bola nas costas. Ó, eu separei alguns jogadores pra tentar por empréstimo, porque a gente não tem um cachê tão bom para comprar. E o que, que eu vou fazer no vídeo de hoje? Eu vou tentar passar da fase de grupos, eu vou deixar só os gols da partida, não vou deixar os melhores momentos. Mas se vocês quiserem, comente aí que eu deixo os melhores momentos ou a partida inteira, vai tudo depender do comentário de vocês. Ó, eu já deixei alguns jogadores aqui em observação, que é esse jogador, que é do, se eu não me engano, ele é do Barcelona B, ele é um jogador muito bom. Eu deixei esse que é do Sporting de Portugal. Eu deixei esse que é do Bayern de Munique 2. Eu deixei esse daqui que é do Paris Saint-Germain. E deixei esse daqui também, que eu não lembro o nome desse time, mas eu sei que ele é bom. Eu acho que é Zurich, não sei falar. Mas tá bom. Eu vou tentar de primeiro contratar ele. Ele e esse. É os que eu vou tentar. É os que eu vou tentar. Mas se eu não conseguir, eu vou em busca de outros jogadores. E a metade da temporada eu vou em busca do Vinícius Júnior e do Rodrigo. Se eu não conseguir, eu vou tentar pelo menos o Richarlison, beleza? Então galera, vamos aqui avançando. E vamos ver como o que, que vai acontecer nesse vídeo de hoje. Que mano, promete demais essa série, tá ligado? Essa série promete muito. Isso aí, ó. Vai começar a primeira partida da pré-temporada. E vamos tentar fazer um bom desempenho, família. Quem quer começar mal? Suas impressões iniciais, Caioba. É o primeiro jogo da Não, partida. Não, caramba, que golaço eu tomei, velho. Que golaço eu tomei. Não, olha esse replay, nossa senhora. Nossa, que golaço eu tomei. Nossa, vamos, vamos aí. Vamos, vamos. Só fazer, moleque, bater o jogo, boa. Caramba, por essa... Caramba, certinho esse contra-ataque. Ó, encaixei o contra-ataque certinho. Boa, time, boa. Vai acabar. Acabou o primeiro tempo, galera, jogamos bem. Eu acho que eu joguei melhor do que até o outro time. Vou mostrar pra vocês as estatísticas aqui, mano. Como vocês podem ver, vou mostrar agora. Pera aí. Aqui. Eu acho que eu joguei melhor, fiquei um pouco mais com a posse de bola. Dei um pouquinho mais de chute. E vamos pro segundo tempo e vamos tentar ganhar essa partida. A primeira partida da pré-temporada. Ai, não, aqui não. Aí é burrice, aí é burrice. Oh, eu errei, olha, eu errei a saída de bola, mano. Que feio. Ah, mano. Já era, acabou. Ah, família, eu joguei bem melhor essa partida, mas eu não consegui fazer gol. Foi muito gol perdido, velho. Foi muito gol perdido, mas tá bom, família. Já viu que dá pra melhorar no time, que tem que melhorar. Mano, pra você ter noção, mano. Nossa, foi muito gol perdido. Se eu ver no melhor momento, teve uma com o McLean, velho. Cadê? É que não tá aqui, mano. Mas, nossa, mano. Caramba, galera. Aí, ó. Vamos lá. Chegou o relatório de alguns caras aqui, mano. Vamos aí tentar
pegar alguns por empréstimo para melhorar o time, ó. Central de transferência, 71, ótimo. Ele tá bom também, dá para colocar ele ali para brigar, hein. Mas vamos tentar pegar esse daqui por empréstimo. O valor da compra dele é 5 milhões, mas... Mas vamos tentar negociar aqui. Tá. Eu vou oferecer 3 milhões para ele. Vamos lá, 3 milhões. Ah! Ficou bravo! Ah, ficou bravo, sai fora! Ah! Mas qual é o preço dele? É, vamos tentar comprar ele por 1 milhão, né, mano? Não. É, vou tentar comprar mesmo. Ah, vai, dá nada. Vai, vamos. Vamos aqui. Paguei a multa dele. Paguei a multa. Tá, esporádico. Tá ótimo. Contrato 3 anos. Tá, vamos lá. 5 anos. Caramba, ô, cara. 5 anos. Tá, sem multa. Salário. Ele recebe 750, né? 1.000, vamos dar. Ah, 1.200, né? Ah, esse cara é mó chato, mano. Como assim, velho? Esse cara é mó chato. Ah, vamos então jogar. Os caras é mó chato, mano. Família, essa partida eu não vou jogar, não. Eu vou simular. Só pra ver o que acontece. Mano, vamos aí, velho. Vamos simular. Vamos tentar ganhar, mano. Nossa. 1-1. Eu, do nada, pulou sozinho. Tá bom, 1-1. Tá, eu acho que dá pra buscar, né? Dá pra buscar pra nós. Tá, nossa próxima partida. Tá, vamos pra 4, né? Tem que torcer pro Royal perder. É, né? Tem que torcer pro Royal perder e vamos ganhar. Família, agora eu vou ter que... contratar alguns caras, mano. Não dá, não dá. Tá, não vai querer emprestar nem a pau, mano. Ih, vai! Vamos ver, né? Mas o jogador é difícil o jogador aceitar, né? Mas vamos aí. Aí, vamos conversar o destino do empréstimo. Uma temporada. Boa, depois eu tento comprar ele qualquer coisa. 60, 40, 36 mil. Contra a oferta. 55, 100, vamos. Boa. Tá, ele já aceitou. É, o time não vai querer também, né? Tá, mas vamos tentar comprar, né, mano? Ó, o preço dele é 5 milhões, meu. É 5 milhões. Vamos oferecer uns 3, uns 4 milhões e 100. Ó, 4.200. Não, ele aumentou muito. 4.800. Não, passou muito do meu orçamento também. 4.750. É, mais 12% de cláusula de venda. Ufa, ufa. Vamos contratar o meia agora. Vamos contratar esse meia agora. Vamos lá. Vamos, já vai ser um bom reforço pro time, velho. Um bom reforço mesmo pro time. Vamos lá, ó. No restaurantezinho, salário atual. Tá. Ele vai ser importante. Importante. Beleza. O salário dele é alto, hein, mano. Duração de contrato 4 anos. Desconsiderar multa rescisória. Tá, ele recebe. O salário dele é alto, meu. Vamos 50 mil. Ufa, contratamos, galera. Contratamos. Não sei se foi bom ou se foi ruim, se foi muito caro. Mas, mano,
pra essa segunda partida ele já vai estrear, meu. Ele já vai estrear nessa segunda partida aqui. E como eu vou arrumar o time? Mano, eu tenho que arrumar o time pra golear, mano. Então vamos no 4-3-3. Ofensivo. E vamos tirar esse. Tá, vamos colocar ele agora. Boa, vamos arrumando o time aqui aos poucos. Tá, esse zagueiro aqui. Tá, 55 é o ritmo dele. Tá, vamos deixar esse zagueiro aqui mesmo, mesmo que ele seja lentão. E vamos colocar esse zagueiro, esse lateral aqui pra jogar. E vamos. Boa, arrumei o time. Mano, preciso urgente de um atacante, mas tá bom. Vamos pra última partida e eu vou jogar, mano, com tudo, com raça e com garra. Vamos pra terceira e última partida. Agora a gente é obrigado a vencer. Ninguém chegou, ele vai embora. Vai, é só fazer time. Ei, golaço! Não, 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 eu não acredito! Eu não acredito. Vamos, agora é hora de armar o contra-ataque. Vai. Vamos. Vai, meu. Agora é só fazer, moleque. Vamos, time. Caramba. Nossa senhora, velho. Que emoção, mano. Que emoção, time. Que emoção. Que emoção. Boa, goleiro. Já era. E aí, juiz? Já passou isso? Galera, foi um dos jogos mais disputados que eu já joguei de FIFA em toda a minha vida. Na moral, que jogo. Que jogão. Que jogão, família. Olha o que o goleiro pegou, velho. Eu achei que ia tomar o gol agora, mano. E o goleiro pegou, velho. Na moral, vamos pro segundo tempo. Partiu o segundo tempo, partiu, hein? Vai com tudo pra cima da defesa. Vai pra caixinha. Boa. Vai. Sobrou visão de jogo. Vamos, time. Olha que chance incrível. Vamos, não, no travessão. Sai. Abre o jogo na lateral. Que belo chute. Tá em casa. Boa. O time pode sair em velocidade pro ataque. Vamos, McLean. Contra-ataque em andamento. Olha a chance de matar o jogo. Vamos, McLean, matamos o jogo, McLean. Vapo, McLean. Caramba, que contra-ataque lindo. Tava sofrendo. Nossa, eu tava sofrendo e o McLean mandou uma caixa dessa. Já era, acabou o jogo. Agora nós vamos ver a verdade se passamos ou não. Caramba. Vamos ver a verdade agora. Caramba, o Puig joga muito, mano. Vai ser a melhor contratação que eu fiz, eu acho, velho. Na moral, joga muito. Vamos ver agora se passamos ou não. Vamos ver. Ah, eu acho que eu não passei. Puta, porque o Royal... Mano, eu acho que eu passei. Na verdade, eu não sei. Vamos ver. Ah, eu não passei. Nossa, eu queria muito ter passado. Empréstimo também não vai vir. Vamos ver se ele vem por empréstimo. Não vem por empréstimo. Ninguém vem por empréstimo. Ele vem por empréstimo? Não. Olha lá, não, nenhum vem por empréstimo. Tá, mas é fácil tirar ele. Tá, vamos pagar. Beleza. Eu vou tentar contratar você agora. Vamos oferecer 4 milhões. Vamos aí, mano. Tentando negociar tudo. Ó, propor valor. 4 milhões. Ah, de 4 milhões eu não passo, velho. Tá, contra oferta. Ajustar valor de transferência. 3.750. E cláusula de venda. Já sei.
3.700. Os caras querem cláusula de venda. É, editar cláusula de venda. 20%. Tá, vamos 900. Vamos. Tá bom, vai, vamos aceitar. Vamos ver o contrato dele. Espero que ele também não peça muito também, né, mano? Salários. Tá, importante. Tá, 4 anos, aceita. Não desconsiderar a multa rescisória. Salário, ele recebe. Vamos dar 12 mil. Tá, 13 mil. Tá ótimo. Tá ótimo. Tá, eu vou tentar contratar esse cara aqui, mano. Eu vou tentar contratar ele. Ah, mano, ele não vai sair. Caramba, eu vou ter que ir atrás de outro ponta direita. Será que por aqui tem? É, por aqui deve ter. Tá, ele deve ser mó caro, mano. Mas vamos observar. Eu vou deixar alguns caras observando. Mas pra jogar de ponta direita. Galera, eu quero que vocês comentem ponta direita aí pra mim que eu posso usar, beleza? Então, mano, família, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreva aí no canal. Minhas redes sociais estão aparecendo aqui embaixo. E é isso aí, mano. Muito obrigado a todos mesmo, de coração, velho. Valeu, falou e tchau, galera. Fui, até o próximo vídeo.